É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. Fazenda Santa Cruz. Ei, fazendão, foi nela que plantei meu coração e cansei de esperar que desse flor. Até os cafezar tem as floradas. Só eu não tive amor, não tive nada. Essa paixão ingrata é que ficou. Chance de se firmar, de arrasar e ser feliz. Sem nada pela frente, pintou aquele lance de se mudar, de se mandar desse país. Aí você partiu pro Canadá e eu fiquei no Javojá. Pois quando eu tava me arrumando pra ir, bati com os olhos no luar, a lua foi bater no mar, e eu fui que fui ficando distante tantas milhas. São tristes os invernos, não vou sair, tá mal aqui, mas vai mudar. Os homens de Brasília não podem ser eternos. Pior que foi, pior que tá, não vai ficar. Não vou sair, melhor você voltar pra cá. Não vou deixar este lugar, pois quando eu tava me arrumando pra ir, bati com os olhos no luar, foi bater no mar, e eu fui que fui ficando. Não, não vou sair, melhor você voltar pra cá. Não vou deixar este lugar, pois quando eu tava me arrumando pra ir, bati com os olhos no luar. Eu fui que fui ficando. Lucila Novaes, né? Eu apresentar o caboclo aí, esse aí é bem, bem gostoso de apresentar ele, né? Marquinho Negão! No violão! Marquinho Negão, quem te botou esse nome artístico? Já pensou? Aquela história do, né, quando o samba não tá muito bom, tem aquela coisa de falar que tem japonês no samba. Fica Marquinho Negão mesmo, já vai lá, já faz o recado. Aprende. Bom, essa música cantou do Celso Viáfara. Celso Viáfara. Né? Teve aqui outro dia com a gente cantando, mostrando o trabalho dele novo, fantástico, lindo também. Grande compositor que nós temos. Grande compositor, né? E agora está dando frutos, né? Porque agora o filho também compõe, que é uma beleza. Meu filho também cantou com ele. É coisa de família, é mal de família, né, gente?
Filho de peixe, peixinho é. Peixinho é, não tem mas jeito. Esse aqui é o... esse é meu segundo CD. Segundo CD. Claridade, foi pela Lua Discos. Você já fez DVD, não? Não, ainda não. Tá ensaiando para fazer? Ensaiando. Esse aqui é o segundo. Esse é o segundo. Eu tenho outro também em casa, tá? Os dois são muito isso. bonitos. E você tem um bom gosto para escolher as obras aí. Opa, né? Eu tava vendo aqui. Bom, vamos botar música na conversa agora, vamos né? Vamos colocar. Vamos cantar outra que é também interessante, também o tema, que é Brasil-Holanda. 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 Holanda. E não é futebol. Não é futebol, né? Mais ou menos. É uma jogada de música, futebol, de tamanco com chinelo, né? Você é de Avaré? Sou de Avaré, interior de São Paulo. Terra do Walter Negrão. Terra do grande Walter Negrão, Walter meu amigo. Negrão. Já tem uma boate lá uma vez. Verdade, olha só. Uma vez eu fui com ele lá, naquele tempo eu bebia muito, eu e ele também bebia. E ele me levou numa boate e tal. E aí o prefeito... nos convidou para ir na casa dele. Bom, enfim, ficamos lá uns 3 dias bebendo gente. E comendo e tal, e não ia embora. Ainda estava Cláudio Marzo também, né? Uma turminha boa. Né? Aí, na hora de ir embora, o prefeito foi acompanhar a gente até a saída, para ter certeza. Né? Será que estão indo embora mesmo? E calhou que era um domingo. Nós estamos voltando, andamos acho que 50 quilômetros, era cedo. Aí eu falei, bem cara de pau, falei, Negrão, o que nós vamos fazer em São Paulo agora? Domingo? O Márcio falou, vamos voltar. Voltamos para Avaré. Quando chegamos na casa do prefeito, o prefeito fez assim. Aí ficamos mais um dia lá, de tão gostoso que era lá. Gente, Avaré é um paraíso. Eu sou suspeita para falar. Não, mas né? É mesmo, Avaré é aqui pertinho. Você precisa voltar. Eu não sei se... Vocês ficam 5 dias lá, precisa falar com o prefeito. A gente fala com o prefeito... Você vai ser muito bem recebido, porque aquela terra, ela acolhe, principalmente gente boa como você. Obrigado. Bom, vamos cantar então Brasil-Holanda? Brasil-Holanda. Que esse é de Aldir Blanc? Moacir Luz e Aldir Blanc. Moacir Luz, grande. Vamos lá. Agora a gente vai mostrar que japonês também sabe fazer samba. Também sabe. Tirando uma roda no samba, serpenteando daqui a Holanda, cosmopolita todo samba é. Pro riso de mulher, moinho cheio de café, bambassa entabelando com Pelé. O samba pode nascer amanhã em Amsterdã, só precisa um violão e lua cheia. Uma cirando uma roda no samba, serpenteando daqui a Holanda, cosmopolita todo samba é. Pro riso de mulher, moinho cheio de café, bambassa entabelando com Pelé. O samba pode nascer amanhã em Amsterdã, só precisa um violão e lua cheia. Xinga legal, querer por querer, um nassau de berimbau. O samba sai de tamanco chinelo pra pintar de um jeito meio grogue. Em Van Gogh, um girassol verde amarelo. Cosmopolita todo samba é. Pro riso de mulher, moinho cheio de café, bambassa entabelando com Pelé. O samba pode nascer amanhã em Amsterdã, só precisa um violão e lua cheia. Uma cirando uma roda no samba, serpenteando daqui a Holanda, cosmopolita todo samba é. Pro riso de mulher, cheio de café, bambassa entabelando com Pelé. O samba pode nascer amanhã em Amsterdã, só precisa um violão e lua cheia. Xinga legal, querer por querer, um nassau de berimbau. O samba sai de tamanco chinelo pra pintar de um jeitão meio grogue. Em Van Gogh, um girassol verde amarelo. Uma cirando uma roda no samba.
É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos.